perfect life, a perfect life. I only wanna be here when you're by my side. Muito bom, cara, é muito bom chegar e ver os amigos aqui, um mural desse de fotos. Gente, volta no tempo, muito bom, maravilhoso mesmo. Angelita, Brijolo, quem não lembra, Padre Rino, eu era menino, Padre Rino. Gente, cara, é muita coisa. Aí, ô Kings, esse abaixado aqui sou eu. Muito bom, cara, muito bom. Maneiro mesmo, muito bom. O pessoal tá de parabéns. Muito bem organizado. Patinha? Reconheceu alguém? Aqui? Bastante, gente. Esse aqui é o famoso coelho do São Emílio. O famoso pescador nosso. Muitas pessoas. Esse já se foi. Tem aqui o nosso Davi. Também já. Depois. Daniel Heller. Como que é? Daniel Heller. Nossa, é uma ação muito boa. Encontrar as pessoas que a gente via muito, né? Tô gostando de tudo. Foi massa, cara. Eu ajudei a pregar a foto do painel. Muita gente é da minha época que eu conheço, outras eu lembro já tava de idade. Mas é legal, viu? O Tocantins tem uma história maravilhosa, né? Eu aqui, ó. Direto da Flórida, pro Jogavate, pro Jogavate, pro Jogavate. Mas é muito bom ver os amigos, as pessoas que há muito tempo não via antes. Muito bom. Tudo. Foi bom participar, sendo bom. Manda um abraço pra galera do Jogavate, estamos aí. Vê a galera, bom demais. Que porra! Essa festa do Marcelo, Dom Cavate, a cidade que me adotou, tem um carinho enorme pela cidade, o povo de Dom Cavate. É isso aí. E Donga, aqui hoje todo mundo nós, hein? Chegamos aí. Dá um agarrado, galera. Tudo misturado, hein? Dom Cavate, um abraço. Essa festa, o intuito dela, primeiramente, foi reunir o pessoal de Dom Cavate, né, os amigos das pessoas que às vezes nem nasceram na nossa cidade. No meu caso, eu nem nasci, mas fui criado lá. Tenho um amor imenso pela minha cidade, um carinho muito grande, não, pelas pessoas de lá e de toda a região. Depois, através de um amigo nosso do Brasil, através do César Nani, que ele pediu uma ajuda pra gente, pra ajudar o Rian, a gente resolveu fazer essa festa
para ajudar o Rian, que é uma criança necessitada, uma criança que precisa da ajuda das pessoas. Então a gente quer ajudar o Rian e eu tenho certeza que hoje, não só o pessoal de Dom Cavati, o pessoal que vai estar presente aqui, seja ela de Goiânia, seja ela do Sul, seja ela de outras partes do Brasil. A gente espera para o próximo ano poder ajudar uma nova pessoa, entendeu? Alguém que esteja realmente precisando da nossa ajuda, da nossa produção. Um pouquinho de cada um faz uma enorme diferença na vida de alguém lá no nosso Brasil, na nossa cidade, no nosso estado. Desde já, eu quero agradecer o Fernando, né, em nome de todo mundo que cedeu a área para a gente fazer a festa, não mediu esforço, entendeu? Para que a festa fosse realizada aqui. Então, Fernando, está de parabéns, nosso agradecimento para ele, do coração de todo mundo de Dom Cavati. Festa boa demais, tô feliz demais. Aqui, tem gente que me dá a cidadania que é uma desse? Eu quero. A festa tá top, só gente bonita. Ei, Dom Cavati, sou louco, porra, não, Dom Cavati, hein? Alô, Dom Cavati! Alô, Henrique! Boa demais! Maravilhosa! Atenção, atenção, se Deus quiser! Me manda agora, essa festa tá boa! Melhor festa do Dom Cavati! Tem que fazer mais, tem que fazer a segunda festa! Pega
a mulher feia pra fazer um amigo feliz. Chora, sanfoneiro. Um abraço, minha querida Dom Cavati. Estamos aí, hein? Tô representando a cidade de onde eu vim. E aí, a prova é super boa demais, maravilhosa. Atenção, atenção, se Deus quiser. Um abraço, povo Dom Cavati, saudade de todos. Beijão. Galera Dom Cavati, olha o homem doido aqui, ó. Eu vejo a foto quase todo dia, né, que eu sempre tô com ela. Mas é emocionante aí, eu acho que vai ficar legal aí a galera rever. Muitas pessoas que já se foram e outras pessoas aí que ainda estão no meio de nós, né? É bacana ver a história de Dom Cavati.